canal Daniel Lima. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o meu ventiladorzinho de pilha, gente. Sim, gente. Antes, você deixa o seu like, se inscreva no canal e acompanhe o vídeo aí. Gente, o meu ventiladorzinho de pilha, eu comprei ele, foi aqui na cidade onde eu moro, no centro da cidade onde eu moro. Ele foi feito na China. Ele foi R$20, baratinho. Você pode levar ele para viagem, onde você for. Mas só que ele carrega na bateria. E aqui tem de 1 até o 3, ó. E aqui é o negócio para ver se ele tá carregando. A bateria dele é grande e eu achei ele muito bom. Eu fiz uma clone.